Ai, mano. Mano, que lugar é? Ai, foi só um sonho, homem. Ai, velho, que casa é essa, velho? Tem alguns itens aqui. Hã? Que isso? Que isso? Eu moro aqui agora. Pode vazar. Pode vazar. Pode ficar aí. Não, não é possível. Isso não é um sonho. Isso não é um sonho. Caraca! Sua roupa é legal. Você quer trocar? Você não quer trocar comigo? Nada, nada. Ah, ai. Uou. Tem pandas. Ok. Eu já me acostumo com pandas. Já me acostumo com pandas. Mas eu queria tanto me vingar do Guilherme. Aquele Guilherme nojo. Ai, ainda tão criativo. Ainda me botam criativo. Que burro que eu sou, né, mano? Que burro que eu sou. Ui, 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 ui. Que ravina é essa, velho? Que ravina é essa? Tá. Eu acho que eu entrei no portal. Esse portal me levou pra cá. Eu tô um pouquinho cagado. Ele vai entregar alimentos pra todo mundo, menos eu, né, velho? Velho. Eu tô bem, tô bem, tô bem triste. Gente, olha esse portal, velho. Olha esse portal. Olha esse portal. Que. Como é que você virou fazendeiro, hein? Você virou fazendeiro, então. Alimento. O alimento é meu. O alimento é meu. Oxi, eu só tenho uma. Ah, eu tô sem calças, ótimo. Ótimo. Ah, velho. Essas blusas muito caras são lixo, hein? São um lixo. São um lixo. São um lixo essas roupas. As roupas são lixo. Vou com esse relógio aqui. Eu não sei se eu consegui esse relógio, mas. Eu quero explorar um pouquinho disso ali. Ok. Mano, essa vila é assombrada, velho. Essa vila é assombrada. Essa vila é assombrada, olha isso. Cheio de planta nas casas. Tem uma jaguatirica. Uma jaguatirica. A gente começa mesmo. Gente. A madeira tá toda distorcida. Pram, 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 pram. Olha essa caverna cheia de planta. Cheia de planta. Aqui tem um negócio de não passe. Hoje não. Bah. Ai, velho, eu tô com. Pô, velho, eu tô. Pô, velho, eu tô com muito medo. Ui, ui, ui. Ai, ai. O quê? Uma garrafa de vidro do nada. E um golem! Um golem e uma garrafa de vidro. Ok. Ok. Por que, que tem isso aqui? O golem tá amaldiçoado? Ele só tá olhando pra cima. Ok. Eu não vou nem falar nada. Tô estragando a vila, né, velho? Velho, eu não acredito que tem. Agora tá amaldiçoado. Aqui todo mundo pode entrar. Olá, querido, o que você quer? Só subir. Ah, então vá ver a sua vista. Mano, ele tem uma voz igualzinha mesmo, não sei porquê, mas. Essa vida tá muito estranha, essa vida.
Velho, até que a vila é grande. Nossa, nem toda casa que tem as plantas. O gato Bibi. Um pântano. Por que que tem um pântano? Meu Deus, tem um pântano ali. Tem um pântano ali, não acredito. Já acabou seu tempo, querido. Já é descer. Ai, quero água. Claro que eu não vou pegar daqui, né? Aqui tem alguns cavalos bem bonitos. Bem bonitos. Vou pegar água daqui mesmo. Daqui mesmo. Tô indo lá já com água. Cadê são? Vou ver no relógio. Ainda falta um. Ainda falta bastante pra. Ai, eu tenho muito medo de abelha. Tenho muito medo de abelha. Ok. Esse é o pântano. Aqui tem uma ravina, velho. Que essa água suja. Essa água suja. Vou ter que fazer parkour. Ah, não, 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 não. Ah, tá de sacanagem. Minha roupinha tava tão limpinha. E acontece isso. Ui, ui. E o meu cabelinho também. Não pode se esquecer. Por que que tem algumas árvores cogumelos aqui? Aquela água deve estar cheia de monstro. Cheia de monstro. Por que eu tô nadando em um lugar. Em um pântano. Pântano. Ok. Esse lugar tá me dando bastante medo. Bastante medo mesmo. Ok. Vou ajeitar meu microfone para poder falar com vocês. Mas ok. Vou ter que me molhar de novo, né? Ok, vou ter que me molhar de novo. E de novo. Ok. Aliás, eu tô com sede. Ah, tá maluco que eu vou beber essa água aí, né? Que isso? Ai, velho, tô com fome, mas olha essa água. Olha essa água, dá pra dar um tibum. Dá pra dar um tibum. Dá pra dar um tibunzão. Um tibunzão. Tibunzão. Tibunzão, dá pra dar um tibum bem bom. Dá sim, meu irmão. Dá sim, meu irmão. Mas eu tô com fome. Eu vou beber água. Que não acontece nada. Mas eu vou continuar bebendo. Porque eu sou vida louca. E eu vou pegar mais água, porque água é bom, água é bom. Água é bom. Ah, já tá na metade do dia, melhor ir pra casa, velho. Melhor ir pra casa, já tá dando pôr do sol, velho. Sério, velho. Velho, nem é minha casa, é só uma vila. Tô com medo de dormir aí. Esse portal tá me assustando. Ah, esse portal tá me assustando, tem abelha. Perto da vila tem abelha, velho. Eu vou fingir. Vou fingir que nada aconteceu. Vou fingir que nada aconteceu. Ah, você vira isso também. Também. Ai, ai.
Ai, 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 abelha, abelha, abelha. Tem abelha, tem abelha, tem abelha, tem abelha, tem abelha. Tem abelha, vou dormir. Ai, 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 velho. Ai, ai. Vou te chamar de Jobson. Bom dia, Jobson. Jobson, para de roubar minhas comidas, hein? Para de roubar minhas comidas, hein, Jobson? Vou plantar beterrabitas. Jobson, Jobson. Ah, eu sei que seja. Você planta, né? Você planta pra mim as cenouras. Agora vou fazer isso porque meu baú já tá quase cheio. Porque não é meu baú, essa vila não é minha. Então, não sei porque que eu vim parar. Jobson, não bote flores aqui, ok? Ok. Planta dentro de casa, que isso? Essa casa aí, essa casa aí. Oi, gato, que gato bonito. Que gato bonito. Eu já sei, já sei. Eu vou me tacar, vou desmaiar e com certeza eu vou pra minha casa, né? Mas eu primeiro vou quebrar minha camita. Essa camita, ela é uma bosta, é uma bostita. Adeus, Jobson. Eu vou embora, Jobson. Mas eu vou embora com um diamante. Vou embora com um diamante. Vou embora com meu relógio. Vou embora com água e alimento. Só isso. Ai, e Jobson, Jobson, Jobson. Toma aqui, ó. A semente. Pra tu plantar. Pra tu plantar. Se não funcionar, então tu me devolve. Me devolve. Aqui, agora tá na hora. Essa cama aqui, ó, Jobson, também não quero não. Não quero não. Não quero não. Já bem. Vou ficar me tacando e eu vou parar em algum lugar. E esse lugar é muito legal. Legal, é minha vila de verdade. Ela é pequenininha, eu sei, essa vila, ela é pequenininha. Vila pequenininha, vila pequenininha. Estou indo com meu diamante. Au. Au. Oi? Eu perdi meus itens. Eu vim parar na minha selva. Isso, velho. Eu já vi esse lugar da selva. Ah, não parei na minha vila, mas parei. Ai, na minha selva. Agora é só achar minha casa que tá bem longe. Já vi que esse lugar é longe. Achei minha vila. Ai, minha vilinha lindinha. Minha vilinha linda. Eu espero que o Guilherme não esteja vivo. O Guilherme tá vivo. Cadê meu cão? Cadê meu cão? Ah, esqueci que eu perdi ele. Vou ter que viver aqui com o Guilherme. Eu e o Guilherme agora. Agora sem o cão.
Sim, nenhum, mano. Sem o cão também. Ok. Calma aí. Cadê esse totem? Esse totem tem que estar aqui. Ah, não. Não tá aqui. Ai, eu deixei na selva. Ui, que droga!